Boa noite. Boa noite para quem tá chegando. Olá, Majô. Olá, Tati. Já chegou. Renata. São muitas conhecidas. Camisa, primeira vez aqui. Que é a primeira vez, dá um alô para mim falando que é a primeira vez. Olá, Renata. Boa noite. Vou tentar fixar esse treco aqui. Por algum motivo, tem algum problema aqui. Camis, olá, tudo bom? Prazer. Márcia, tudo bom? Nossa, muitas amanteigadas, olá. Camis Fashion, tudo bom? Nossa convidada já chegou. Gente, ela tá na Austrália, lá é de manhã. Fala, John. Tudo bom? Só caras amigas. Gente, tem alguém que não me conhece aqui para dar um alô? Olá, doutora Rose. Tudo bem? Boa noite. Deixa eu achar. Peraí. Deixa eu achar. Gente, eu vou chamá-la. Achei. Aqui é um boa noite. Vocês estão me ouvindo bem? Olá, Tati! Oi, tudo bem? Tudo bom? Tudo bem? Tudo bom? Que legal, engraçado, né? Essa internet é demais, né? A gente, você no Brasil, eu aqui na Austrália. Você tomando café da Eu manhã e a tomando gente café da tomando manhã. aqui, jantando. Oi, gente, boa noite. Pessoal que tá aí acompanhando a gente. Então, gente, eu trouxe a Tati hoje. Gente, muita gente conhecida aqui, gente que não me conhece. Eu vou me apresentar. Eu sou Moscatelli. Eu ensino empreendedores a lançar os negócios digitais. Eu acredito muito que o conteúdo é o que vende. E assim, se o conteúdo não vender, para mim é hobby, sabe? Então, eu sempre trago pessoas que assim estão no campo de batalha. E olha, independente de qual estágio que ela tá, tem muito que a gente pode aprender. E hoje a Tati vai se apresentar aqui para a gente e ela vai explicar por que que ela está aqui. E boa noite para quem está chegando. Olá, Andréia. Olá, Rafaela. Oi, gente, boa noite, bom dia para quem tá na Austrália, boa noite para quem não é no Brasil. A gente já fala assim, né? Todo dia é a mesma coisa. Bom dia, boa noite. Bom, então, para quem não me conhece, eu sou a Tatiane. Eu moro aqui na Austrália já faz 5 anos e meio. Tá, a conexão tá boa? Tá legal, eu tô ouvindo bem. Gente, se der alguma coisa errado, Vocês me avisam. avisa pra Às gente. vezes pode falar que tá mais ou menos. Tá Bom, muito longe, né? tá muito Imagina, são longe. 13 Ai, horas. meu Deus, muito cansativo para mim. Bom, então, Olá, Mayara. eu sou formada em marketing aí no Brasil, vim para a Austrália porque tive uma proposta muito boa de emprego numa multinacional aí no Brasil, só que eu precisava do inglês, né? Trabalhar na área de marketing, mas para trabalhar com pessoas internacionais, eu precisava do inglês. Então, vim para a Austrália para fazer meu intercâmbio. Legal. Né, focar no inglês, e aqui estou, 5 anos e meio. E aí, o que acontece? Durante esse tempo, como antes eu estava no visto de estudante aqui na Austrália, não podia trabalhar durante 40 horas, a gente só pode trabalhar durante 20 horas e ter que estudar. Então, acabei não me dedicando à minha carreira no Brasil. Trabalhei de babá, trabalhei de subempregos aqui, babá, trabalhava de garçonete, enfim, e fui deixando o meu marketing, né, escanteio. Lado. Até que eu engravidei e parei de trabalhar, tive que parar de trabalhar. Comecei, o ano passado, comecei a entender o Instagram como uma ferramenta de trabalho. Só que eu comecei da forma mais errada que você pode começar. Eu comecei falando para todo mundo e falando de tudo.
né? Então já explica o que não funciona, né? Então já, porque aqui o objetivo eu esqueci de fixar. É isso que eu quero já deixar. O que não dá certo. O que não dá certo. Eu, como formada em marketing, como trabalhei em marketing, achei que o Instagram seria facinho. É só eu pegar, entrar na câmera, falar, conversar, moleza, e acabou. Postar fotinhos lá, fazer textões, e é isso. E acabou, vou vender, né? Bom, não. Não é bem assim. Deu tudo errado. Tinha muitas mensagens, e eu quero até frisar uma coisa pra vocês, que a gente pensa que, ah, mas as pessoas estão comentando, as pessoas estão me mandando direct, vai dar certo. Não é sempre assim. Eu tinha muitas mensagens no meu direct, eu tinha muitas pessoas que, se elas começaram a se conectar comigo porque eu tinha uma família, morava fora, tava longe de todo mundo, as pessoas começaram a... Ai, falou, poxa, que legal, olha a vida dela. Ai, quero morar na Austrália. Ai, me conta como que é morar na Austrália. Eu quero sair do Brasil. E as pessoas começaram a se identificar com a minha vida aqui. E aí, tinha várias mensagens, tinha vários comentários. Tinha, né, postava foto de filho, postava foto bonitinha, postava foto arrumadinha. Então, todo mundo tava gostando. Mas eu não tava vendendo nada. Só tava nos comentários ali. Bom, até que eu comecei a me frustrar. As pessoas estavam gostando, mas eu não estava gostando, porque eu estava sendo uma pessoa que eu não era. Porque eu não sou aquela pessoa que gosta de mostrar, ficar mostrando a vida pessoal, mostrando o dia a dia, mostrando as coisas. E eu achava que aquilo lá estava errado. Por mais que eu era aquela pessoa, eu não estava sendo eu, porque eu não acreditava naquilo. Eu estava vendendo algo que eu não acreditava. Só que eu achava. E talvez, né, Tati? Talvez alguém aqui já esteja até se identificando. Gente, alguém se identifica um pouco com a história dela? Porque, assim, eu escuto muito isso, sabe? Eu faço várias mentorias. E, assim, como tem uma amiga minha que diz, quem é você na fila do pão? É alguém que está sempre escutando. Então, olha, olha por onde ela começou. Pelo jeito errado, né? Então, não sei se você está hoje aí. E por isso que eu tô frisando isso pra vocês, porque às vezes você tá aí, você tá falando assim, poxa, eu quero começar, eu quero fazer, então eu vou falar sobre tudo, eu vou falar sobre, vou escancarar minha vida, vou mostrar meu dia a dia, vou mostrar absolutamente tudo. E aí você acaba se frustrando, porque você tá sendo uma pessoa que você não é, que você não acredita, mas pra deixar os outros felizes. Pra deixar o outro, ai, nossa, vou encher minha caixinha de direct, vou encher meus posts de comentários. E não é bem assim. Né? Não é bem assim. Até que eu comecei a fazer os cursos de marketing digital, comecei a entender que o Instagram não era da forma que eu acreditava que fosse, que era muito mais complexo. Comecei a fazer o curso de marketing digital e comecei e falei, poxa, e aí eu comecei a entender entender o que as pessoas estavam se identificando comigo. Elas começaram a se identificar com a minha história, com a minha história de superação. De tanto assim, ó. Gente, ó. Anota, porque aqui existem três regras da filosofia do Moscatelli. Aqui, não, aqui é o seguinte, a gente dá um conteúdo que dá frio na barriga, a gente dá de graça o que a gente poderia vender e a gente dá de graça o que o nosso concorrente vende. Então, para quem entrou agora, ó, aqui não tem hack, não tem dicasinha, o que ela está passando é campo de batalha. É ela vida vai real. Contada. Onde ela foi, é vida real. Total, vida então, assim, real. Total. Ó, se você quiser dica, hack, pode sair, tá legal. A gente continua amigo, quem sabe a próxima live. Agora é vida real. Vamos lá, Tati, conta mais. E aí, como é que vou contar foi uma coisa para vocês muito importante. Quando eu comecei a curso de marketing digital, eu não tinha $1 no bolso. Nada, absolutamente nada. Eu não tinha dinheiro para fazer curso, eu não tinha dinheiro. Eu liguei para os meus pais e falei, pai, mãe, eu preciso de dinheiro, vocês podem me emprestar? Não tenho vergonha de falar isso, porque você que está aí do outro lado pode também estar passando por uma situação financeira não muito agradável, ainda mais agora nesse momento de coronavírus. Então, assim, eu peguei dinheiro emprestado. Se meus pais não pudessem emprestar, eu ia pedir de amigos, mas eu ia pagar. Mas eu precisava, naquele momento, entender a ferramenta Instagram como trabalho. E eu não estava conseguindo entender. Eu precisava de ajuda. Então, eu precisava recorrer a pessoas que realmente entendessem o Instagram como ferramenta de trabalho. E eu, quando eu comecei a fazer o curso, eu comecei a pegar o que as pessoas estavam se identificando comigo. Não era tudo, era uma parte. Então, as pessoas começavam a se identificar. Ó, importante, gente, importante. Ó, o que que ela identificou? Coisas que já não estavam batendo, né? Porque aí você já estava até com uma quantidade de pessoas boas, né? Mas não era um negócio. Não, ainda, não era, né? Negócio, não era negócio. E aí que comecei a entender
que assim, os textos que eu falava, qual que realmente gerava comentários, geravam comentários faltando construtivos, tá? Não comentários, ai que lindo, ai que fofo, ai parabéns, não. Comentários construtivos. Comecei a entender Negócio, né? negócios, comecei a entender também o que que chegava no meu direct que era construtivo, que eu poderia transformar aquilo num produto. Então, eu comecei. Tá. E eu quero frisar uma coisa para vocês aqui, muito importante. Em nenhum momento, por mais que eu sabia que eu estava fazendo coisa errada, eu não parei. Eu não parei. Por mais que eu sabia que eu estava fazendo algo errado, eu continuei fazendo para eu entender o que eu tinha que fazer certo. Entendi, explica melhor isso, Porque isso é muito como é que importante. é? As pessoas. Isso é muito importante, porque isso já chegou até mim, as meus mentorados, assim. Ah, eu comecei a fazer, mas eu entendi que estava errado, eu parei tudo e desisti. Não, não é você parar, é você continuar e começar a ajustar. Bom, isso tá dando certo, é isso que as pessoas estão começando a se identificar? Vou começar a ir mais por esse lado, vou começar a ir por mais esse caminho. Bom, esse caminho dessa forma, nessa fala, nesse jeito, nesse texto. Então, assim, eu comecei a escrever tudo, absolutamente tudo que as pessoas me falavam. Escrever, gente, escreve, anota. Tudo. Eu sempre falo, pelo amor de Deus, anota. Eu perdi muitos anos da minha vida por não fazer isso aqui, ó, para não anotar coisas. Anota, gente. Essa live não fica salva, porque é só para os comprometidos, só para os fortes. Anota esses negócios aqui. Olha, olhar o direct. Olha só, não é a métrica. Olha a métrica que ela está falando. Ela viu que tinha um negócio a partir do momento que as pessoas chamaram ela no privado. Quantos de vocês estão olhando as quantidades de curtidas? Então, assim, ela transformou isso num negócio. Com Calma que ela certeza. tá só no início, tá só no E eu início. comecei a entender que as pessoas que curtiam comentário não eram as pessoas que eu queria atingir. As pessoas que eu queria atingir estavam no meu direct. Elas não, na verdade, elas não estavam ali conversando comigo ao público. Elas estavam conversando comigo no particular. Poxa, Tati, que legal. Poxa, Tati, não acredito que você passou por isso. Poxa, estou passando por a mesma coisa. Como que você resolveu? Como que aconteceu? Me fala mais, conta mais. E é isso que eu comecei a notar. Poxa, essas pessoas realmente estão interessadas no que eu tenho para vender. Eu ainda não sabia o que eu tinha para vender, tá, gente? Mas eu sabia que eu ia Entendi. vender algo. Mas eu comecei a escrever isso e pensar isso. Até que uma pessoa chegou até mim e falou assim, para mim, Tati, eu tô vendo como o seu Instagram tá realmente indo, as pessoas estão crescendo, as pessoas elas estão se identificando com você e eu tô me vendo muito em você. Por tudo que você passou, estou fazendo a mesma coisa. Só que eu tenho um produto. Eu tenho um serviço. Eu vendo um serviço e eu não consigo validar clientes. Você me ajudaria a validar clientes através do Instagram? Essa pessoa chegou até mim e perguntou isso. Eu falei assim para ela: ajudo, ajudo. Eu tenho uma tática que vai te ajudar e eu vou trabalhar com você por 2 meses de graça durante Uau, todos os sangue dias. nos olhos. Sangue nos olhos total, assim, eu nem sabia o que eu tava falando, tá? Eu falei que eu ajudava, que eu ia trabalhar, eu fiz essa meta de 2 meses. Eu falei, se em 2 meses você não aumentar as suas vendas, não tem problema, eu vou fazer um teste com você. Eu falei assim pra ela, eu vou fazer um teste, mas eu sei que eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir. Íntegro, né? Íntegro, porque você falou, olha, eu vou fazer, eu não fiz ainda, e olha, falta muito na integridade, um pouco nas pessoas. E ter a habilidade de falar, calma, olha, eu tô no percurso, ainda mais do infoprodutor, em quem tá lançando o negócio, acha que é assim. Gente, não é assim, não, sabe? O conteúdo vai mover a pessoa. Imagina o que que ela não produziu para mover esse tipo de ação, essa reação, para pedir isso para ela foi íntegra o suficiente falar, olha, eu não vou ganhar nada, sem um dólar. 2 meses Ou como dizem. todos os dias, por 1 hora e meia todos os dias eu era comprometida com ela da gente conversar por vídeo pra gente fazer estratégias, porque eu falei pra ela assim, olha, eu posso não estar entendendo ainda 100% de Instagram, mas eu sei estratégia de marketing que vende, porque eu trabalhei muito com marketing, sou formada em marketing e trabalhava com vendas em marketing. Então eu sei como você vender. Isso eu sei. Então eu falei assim, bom, Agora a prova. agora eu vou provar pra você que eu sei, né? Bom, 2 meses a minha cliente saiu de 8 clientes por dia para 40 clientes por dia. De Uau, 8 por para dia. 40 por dia. E ela era brasileira Ela é ou ela? brasileira e mora aqui, né? Mora aqui na Austrália. Ela É, gente, para quem chegou agora,
assim, para as pessoas sintonizarem, ela tá na Austrália, gente, de manhã lá. Tá do outro lado do planeta, literalmente. Quarta-feira já. Já é quarta-feira lá. Então, assim, por isso que eu tô perguntando, né? Então, você vê, tem ainda dificuldade da língua, não tem, Tati? Porque, né, você tá em outro país também. Sim, eu tenho que fazer mais aqui. O que eu faço? Eu atendo brasileiros que moram na Austrália, né? Então, aqui tem muito brasileiro que mora aqui e que tem o seu próprio negócio ou que quer começar o seu próprio negócio. E eu friso nas pessoas que, não só se você é brasileiro e mora no Brasil também, já atendi pessoas do Brasil... Mas, assim, o meu foco também é pessoas que, brasileiras que empreendem na Austrália ou no exterior, né? Então, nossa, e aí ela falou 40 pessoas foi por dia, mas ela, vou deixar bem claro, 40 pessoas é porque ela não conseguia mais pessoas, tá, gente? Ela não conseguia pôr mais pessoas, então, assim, foi o limite dela. E aí, acabou os 2 meses, ela falou assim pra mim, eu quero te pagar, eu não quero mais gratuito, eu quero te pagar e eu não quero que você pare comigo, eu quero continuar. Ela falou assim, opa, virou um negócio. Aí, né? Eu falei assim, poxa, e aí durante esses 2 meses, precisando que desses 2 meses, ela fez eu querer estudar muito, porque eu falei, eu preciso validar isso, eu preciso falar o meu método funciona, né? E eu preciso, eu comecei. E aí eu comecei a procurar cursos, estudava à noite, punha meu filho pra dormir, ficava estudando à noite e validei com ela. E aí eu falei, poxa. Calma aí, eu já sei qual caminho eu vou tentar. Sinais de fumaça, né? Calma aí, tem alguma coisa que vai dar certo aqui, que tá dando certo. Mas, o que eu fiz? Em vez de eu já partir pro campo da batalha direto, eu validei mais 2 pessoas. Eu peguei mais 2 pessoas gratuitas por 1 mês, que tinham negócios aqui, queriam começar um negócio, e validei mais 2 pessoas. Então, eu fiquei com 3 pessoas, com provas sociais de que meu trabalho dava certo. E o trabalho delas ainda era pequeno, né? Pequeno. Assim, era bem pequeno. Era pequeno. Né? Tudo que é importante frisar, que as pessoas acham que não, ela tem 2.000, 3.000 pessoas. Não, inclusive você vai contar o seu problema. Uhum. Gente, segura aí que ela vai contar, calma. É que eu tô só. Eram pessoas que realmente eu tinha um público muito pequeno. Eu comecei, eu tô com isso empreendedora faz 10 dias, mas eu usava o meu particular e mesmo assim eu tinha poucas pessoas comigo, muito poucas pessoas. E isso era um problema que eu via muito grande, tipo, as pessoas não vão me levar a sério porque eu tenho poucas pessoas. Até eu ter essas provas sociais, eu ter essas pessoas que realmente viram resultado, que deram depoimentos, falaram de mim, e eu comecei a ampliar o meu ciclo e comecei a ter mais pessoas me procurando para realmente vender mais. As pessoas queriam vendas, as pessoas queriam clientes, as pessoas queriam, mas as pessoas não entendiam o Instagram como ferramenta de negócio. E aí as pessoas me procuravam para entender como elas iam conseguir validar o trabalho delas, assim como eu validei o meu com o Instagram. Então, entendi. E assim, gente, eu quero falar para vocês que eu comecei a ganhar dinheiro mesmo. Eu tinha 280 seguidores. 280. Então, gente, ó, eu anota ganhar aí. Dinheiro, tá. Dinheiro mesmo, tá? Então, ó, não, a quantidade não é a qualidade. Então, a gente vem falando isso. Eu venho sempre batendo com a tecla, até com a Érica, que já, eu não sei, ela deve estar aqui também, que ela faz gestão de mídias sociais, que o conteúdo é o que vende. Ele que vende a sua ideia, ele que vende a sua reputação, ele que vende o seu produto. Então, assim, não adianta você ter a melhor estratégia de negócios se o teu conteúdo ele não fala com as pessoas que querem te ouvir. Não é Com isso, certeza, Tati? Você. Ou que o seu conteúdo fala só pra você. O que adianta você colocar um conteúdo que você quer escutar? Eu não quero escutar aquilo lá. E aí você Você fez isso, né, Tati? Você saiu de sei lá quantos mil. Eu lembro exatamente nessa época que você falou assim: vou parar tudo e começar do zero. Aí eu Vou falei, fazer será? tudo que é errado, tudo que eu pedi errado, eu vou começar a fazer o certo. Mas para isso, eu não criei um Instagram do nada, do zero, assim, tipo, em 1 mês. Eu demorei 6 meses, 7 meses para validar tudo que eu estava fazendo de errado, tudo que eu estava fazendo de certo, para começar algo do zero, para saber o que que eu teria que começar a mudar nesse Insta empreendedor. Então, assim, eu fiquei ainda no meu por mais 6 meses. Mesmo não gostando das coisas que estavam lá, mas eu falei, eu preciso ficar forte o suficiente para migrar para um outro Instagram. Para Então, começar você um recomenda que as pessoas
que hoje elas têm uma quantidade de pessoas que não estão comprando delas, que tem um produto, tem um infoproduto, mas elas vêm que tá meio... Tem uma amiga minha que não sei se ela tá aqui, que ela fala que é água de salsicha, sabe? Não é nem quente e nem fria, é água de salsicha. É, a Mayara. Então, assim, se tá muito água de salsicha, você recomenda fazer o quê? Eu recomendo... Olha, o que eu fiz pra começar do zero, tá? Eu comecei a... anotar realmente, eu sempre anotei, tá, gente? Eu sempre escrevi muito, então eu tenho uma coisa que eu recomendo pra vocês, uma coisa que eu tenho que me ajudou muito é um grupo no WhatsApp só meu. Então lá eu coloco todas as minhas ideias. Grupos. Então lá é um grupo de WhatsApp só meu, eu coloquei uma frase bem motivacional pra mim. E assim, lá eu vou escrevendo tudo, absolutamente tudo. O que eu fiz? Eu comecei a entender que aquele Instagram meu não tinha mais a minha personalidade. Tinha se perdido. E não era eu ali dentro. Era uma pessoa que eu criei pra mim. Pra me agradar. Entendi. E não agradar o meu público. E aí foi que eu falei, peraí, tá tudo errado. Eu preciso começar do zero, porque eu não tenho que me agradar. Eu tenho que agradar o meu público, quem tá comigo. O que ele... Eu acho, Tati, que algumas pessoas que estão aqui, elas também devem estar na mesma situação. Gente, se vocês estão na mesma situação, deixa aí no comentário, porque a Tati, ela está aqui justamente para dar mentoria, que é conteúdo o tempo inteiro. É do início ao fim, já aproveita para ir já perguntando, falando como você está. Ó, Mayara falou, chegou água de salsicha, isso daí. Seguidor não paga conta, é verdade, não paga conta mesmo, Érica. Seguidor não paga boleto, como diz a Lisboa, não. Seguidor não paga boleto, que é o seu conteúdo mesmo, a sua entrega, a sua dedicação. E mais importante, as pessoas sentirem que realmente você tá lá por elas e não por você. Porque muita gente coloca nos stories, no feed, as coisas que você quer escutar. E infelizmente hoje as pessoas, elas não querem, elas querem que você resolva o que elas têm e não o que você tem. Se você tá com problema, você vai procurar um terapeuta. Eu, no seu Instagram, você resolveu o problema dela, entendeu? E hoje, o que eu percebo de muito errado muito que as pessoas fazem é que o Instagram vira uma terapia. Eu tô contando meus problemas, eu tô contando os meus problemas pra ver se alguém me ajuda, mas não é assim. Você não vai vender assim. Infelizmente, você não vai vender assim, entendeu? Assim, é uma verdade que tem que ser dita, mas tá com problema, procura você um terapeuta. Não use o seu Instagram pra falar toda hora dos seus problemas, entendeu? Use o seu Instagram pra falar dos seus problemas como uma história, mas de superação, o que você fez pra aquilo dar certo. E é aí que as pessoas vão se conectar com você, porque elas vão ver que aquele problema é delas também. Mas o que você fez para aquilo lá virar uma solução? Né? Então, se não vira só um monólogo, você fala para você mesmo. E aí pode ser muitas pessoas aí tão pode estar escutando e falando, poxa, nossa, eu falo meus stories e meus stories não tem entrega. Ou eu falo nos meus stories ou no meu feed e não tem entrega, não tem direct, não tem ninguém respondendo. Então começa a pensar se você não tá falando para você mesmo. É, a professora Cis, ela falou, ó, para de seguir na hora, tá vendo? Isso é uma reação comum. Se você não, assim, as pessoas falam assim, ah, fala o que eles querem. Mas peraí, mas aquilo que também dá brilho dos meus olhos é o que as pessoas querem? Gente, é uma interseção, sabe? É, você tem que falar de alguma coisa que você entende, não é só porque a pessoa quer, e sim porque você entende. Agora, se ficar só de terapia, aconteceu o que aconteceu, né, Tati? Com você, que você ficou falando da família, da tua jornada e não conseguia cliente. Não. A Andréia também tá com esse problema. Né? A Sofia também. Olha lá. Então, comecem a parar, gente. O que eu falo pra vocês? O que eu falo pros meus mentorados, tá? Eu quero que antes de você fazer um post, faz um stories, faz um post, lê em voz alta, escuta em voz alta o que você tá falando. Pensa se aquela pessoa... Lê em voz alta. Aquela pessoa que tá ali, ela gostaria de escutar isso. Lê em voz alta, pensa, olha, estou falando... Gente, anota, tá ao contrário, peraí. Anota, ler em voz alta. Olha só, anota, gente, pelo amor de Deus. Esses são momentos únicos, ela tá na Austrália, ela veio aqui pra gente anotar. Anota aí, pelo amor de Deus, sabe? Porque isso já é o diferencial competitivo entre você e teu concorrente que não tá aqui, sabe? É outra pessoa que você pode ajudar... Sabe? Então, se hoje você tá querendo virar a chave, tá querendo modificar, então olha só, vamos anotar o que ela tá falando, porque ela passou por isso.
Ela teve que passar 6 meses reconstruindo do zero. Eu lembro muito bem quando ela falou que chega de desculpa. Vou fazer do zero. Chega. Gente, sabe? Conta mais, então. E olha, eu não tenho absolutamente ninguém pra me ajudar aqui. Eu sou sozinha, não tenho família. Só tenho meu filho e meu marido. Meu marido trabalha 12 horas por dia. Então, assim, eu estou sozinha, sozinha, sozinha. Então, assim, não tem desculpa, tá, gente? Não tem desculpa. Eu sou prova disso, que não tem desculpa. Se você realmente for fazer, quer começar, você começa com o que você tem. Eu tinha um celular que estava quebrado, estava com a tela totalmente quebrada. Eu não tinha Wi-Fi para começar, eu tinha só internet 3G, mas eu comecei. Então, assim, é você começar com o que você tem nesse momento e você vai construindo as coisas conforme você vai dando o passo, entendeu? E vai chegar. O importante é você fazer. Então, é, Tati, isso que você falou agora é muito importante, porque eu tenho os mentorados meus que, assim, eu explico tudo para eles, eu dou estratégia, explico passo a passo, aí ele, não vou fazer porque não tem uma câmera. Porque eu preciso de um cenário. Inclusive, eu tava conversando com a Erika outro dia, eu fui perguntando para ela, Erika, qual é o seu cenário? Aí tinha eu acho que tinha um armário. Eu falei, olha o meu cenário, sabe? Então, assim, vou mostrar sabe, meu filho. olha o cenário da Tati. Aqui, ó. Tô no quarto do meu Sabe? filho, E meu olha, cenário. exatamente. E olha, conteúdo, gente, é de valor, sabe? Então, assim, primeiro faz, depois melhora. Depois, sabe, se você depois puder melhorar, legal, mas primeiro faz, entrega, sabe? A internet está de saco cheio de mimimi. É por isso que aqui, assim, é conteúdo o tempo E a inteiro. internet, meu café, tá de saco cheio de mesmice. Todo mundo fazendo a mesma coisa. E é isso que eu falo, gente. Para de querer ser igual o outro. Ai, o outro fez um post assim, eu também vou fazer. Porque deu certo, teve 50 comentários, teve 100 comentários. A pessoa tem 10 mil pessoas, ela tá fazendo assim. Eu também vou fazer igual. Aí cai naquela confusão total. Porque você vê que não entrega, que não dá engajamento. Que as pessoas não começam a te seguir. Que você... Tá vendo um perfil que tá cada vez Não mais gera vendido. Não negócio, gera né, negócio. Tati? Não gera Não gera negócio. negócio, Porque, gente, né? Vira um hobby, né? vamos ser sinceros, que todo mundo tá aqui pra ganhar dinheiro, né? É o que eu falo pra mim. Não adianta você só fazer um perfil bonitinho, essas coisas, ter um monte de gente seguindo e você ganhar zero. No final do mês, você ganhou zero. A gente tá aqui pra ganhar dinheiro. E é isso que você É por isso faz que eu digo, eu pra forço. vocês. É, Tati, é por isso que eu forço muito e sempre trazer o quê? Trazer, assim, tanto no meu discurso, quanto você, quanto a Érica, quanto a várias pessoas que eu trouxe aqui, pessoas que estão no campo de batalha. Por quê? Porque, assim, você não tinha US$ 1 no bolso. Dólar, Então, gente. assim, e você transformou em um negócio. Então, assim, e tem gente. E você tinha um celular quebrado, que não Tinha. tinha Wi-Fi. Eu não tinha E, assim, não é Wi-Fi. história triste. Gente, eu Gente, isso morava não é num história lugar que era triste. escuro, que não tinha, só tinha uma janela. Agora você vai. Mano, Não, já, olha só, não, gente, isso não é novela, não, não, hein? Isso é vida real, é vida é real. vida real, eu tava no pior cenário da minha vida. E aí foi que no quarto que a gente tava morando tipo, num hotel. Porque a gente teve que mudar de cidade por conta do nosso visto de residência, que a gente teve que mudar de cidade, a gente não achava casa, a gente estava num lugar horrível, tinha aranhas à noite. Eu não tenho vergonha de falar isso, Meu assim, Deus. eu estava no meu pior cenário da vida, e foi nesse pior cenário que eu falei, ou eu faço alguma coisa agora, ou eu vou me enterrar, ou eu vou ficar aqui nesse pior cenário. E no pior cenário da minha vida, eu transformei no melhor cenário da minha vida. De US$ 1, eu comecei a faturar, eu comecei a ganhar, eu pago a escola do meu filho, eu ajudo na minha casa, entendeu? Eu vejo dinheiro pra mim também. Então, assim, Entendi. ou você pega, ou a gente vive na frustração, ou a gente vive, né, dando desculpas, ou a gente pega e faz. Existe dia Com ruim? Existe, certeza. mas é nos dias ruins que a gente continua fazendo. É não parar de fazer. Não parar, é todos os dias fazer um pouquinho. Porque todo mundo fala, Tati, ah, deixa eu gente, te perguntar uma coisa. para. Em todos esses problemas, né, teve uma hora de virada de chave. Sempre tem, né? Quando você falou, virei um negócio. Aí você falou, passei por um processo, passei meses trabalhando. E aí eu acredito que, assim, nós como profissionais, a gente vê muito um padrão, né, nas coisas, assim. Então eu acredito que muitas pessoas que estão aqui, elas podem não ter visto esse padrão ainda, mas você tem esse visual porque você pega uns clientes, você atende eles e fala, peraí, sabe esse negócio? Tá errado. Mas sabe por quê? Porque se você melhorar isso aqui, você falou, passou de 10, né, 20 para 80, 40 para 80, dobrou, entendeu? Mas isso é mágica? Explica para as pessoas que isso não é mágica, sabe?
Não é Não música é, né? nenhum, é assim, é você. Porque assim, hoje, foi como eu falei, o que eu comecei a entender que primeiro, as pessoas estavam falando muito o que elas estavam escutando, porque o que elas queriam escutar, na verdade, né? Porque a gente pensa que a rede social é nossa rede social, então eu faço dela o que eu quero. Mas vamos lá, por um parênteses, se caso você não utilizar ela para empreender. Se caso a sua rede social for para você mesmo e nenhum intuito, nenhum objetivo, continue usando da maneira como você quer usar. Se Então, beleza, galera. Quem não quiser utilizar, a hora é essa. Tenho aí um encerrar. Encerrar não, encerrar o meu. O seu é o X. Encerra e vai ver Netflix, que é mais previsível, gente. É só acelerar lá que você vê o final do filme. Então, vamos lá, para os Para os interessados. interessados, Segue, vamos desculpa, tá? começar a entender quem são as pessoas que eu quero vender. Quem que é a pessoa que eu quero vender? Ah, Tati, pensa quem que é essa pessoa? Ela é um homem? Ela é uma mulher? Eu, no meu empreendedor, eu falo para mulheres. Não tô, então, tem homens lá, mas o meu público é a mulher. É quem eu tô falando. É quem eu me identifico. Ela é mulher? Quais são os problemas? Você tem que tentar entender quem é essa pessoa que você está falando. Você tem que entender quantos anos ela tem, onde ela mora, quanto que ela tem de dinheiro, que é muito importante. Se eu tô falando de uma pessoa. Quanto ela tem de dinheiro? Olha, isso é um dado, gente. Anota. Porque Anota, se eu tô pelo amor falando de de uma Deus. pessoa Olha. que tá uma classe que não tem dinheiro, como eu vou vender pra essa pessoa? Como eu vou Se conseguir você não vender sabe quanto ela ganha, essa né? pessoa se eu não sei quanto que ela ganha? Como eu vou transformar essa pessoa em cliente se eu não sei quanto que ela ganha? Então, assim, você precisa mensurar isso e aí começar, gente, a entender, entendeu? Então, assim, e aí eu comecei a mostrar para os meus mentorados que as pessoas elas se conectavam muito com você, quem você era, a pessoa que você era. Então, assim, através de vídeos, IGTVs, né? Então, Anotem vídeos. os recursos do Instagram que existe lá é para ser utilizados, não estão lá porque estão lá, né? Não é realmente o que as pessoas gostam de stories, então assim, histórias que conectam. Então, por que que aquilo lá dá certo para aquela tal pessoa? Então, por exemplo, eu posso contar no meu Instagram uma história de como uma pessoa saiu de 5 clientes para 80 clientes, por exemplo, né? No Instagram dela. Então, ela pode contar. Então, não sei qual que é o seu nicho. Você está falando sobre estética corporal. Então, como que aquela mulher que começou, que estava obesa, cheia de problemas de saúde, quando o meu trabalho, qual o resultado que ela deu na vida dela? Depois do meu trabalho, o que eu gerei para a vida dela, para o bem-estar dela? E não focar só no trabalho, no que eu estou fazendo em relação à massagem, mas não na vida dela. O que que aquilo transforma na vida dela? Aquela pessoa, ela se olhava no espelho, ela era uma pessoa sentia infeliz. Ela era uma pessoa que sentia amargurada, era uma pessoa que ela se via e ela não se via bonita para ela não se via bonita pro marido dela, pro namorado dela, enfim, ela não se via bonita pro mundo. Ela olhava no Instagram, ela queria ter uma vida que ela não tinha. E eu transformei a vida dela. Com o meu trabalho, eu consegui fazer com que essa mulher começasse a sonhar. E é isso que vocês têm que entender, vocês têm que mostrar a transformação. Eu falo muito nessa palavra, porque é a transformação que o seu trabalho, que o que você faz com o seu conhecimento, pode gerar na vida daquela pessoa. O que você faz? Então, eu sei que com o meu trabalho, e o que eu faço, com certeza o Música Série sabe, que o que a gente consegue mostrar é que o seu sonho pode sim ser realidade. Você sim pode ganhar dinheiro com o seu Instagram. Você sim pode ganhar dinheiro através do seu próprio negócio. A gente consegue mostrar isso para a pessoa. E você, com o seu negócio, pode mostrar a transformação que você tem na vida daquela pessoa. Então é isso. É realmente sair da mesmice de tipo, de só querer vender o tempo todo aquele produto, mas não vender a transformação. E é isso que as pessoas hoje não estão entendendo. Você tem que vender Tati, essa essa transformação. questão da transformação que você está falando é muito importante, porque normalmente as pessoas não têm uma transformação clara. Maioria das pessoas que me perguntam, a maioria das pessoas que eu mentoro, elas falam assim: ah, o que que você quer? Eu vou levar, eu levo as pessoas a ter abundância. Sim, cara pálida, abundância é quanto? Quanto que a pessoa vai ganhar? O que que você vai levar? Não, eu ensino a mulheres a perder peso. Sim, quanto Quanto tempo? tempo? Então, assim, tem umas perguntas que você tem que se fazer. Assim, o que você faz? Você entende bem o que você faz? Você não entende muito bem para ensinar. Então, vamos lá, coloca aí, né? O que você faz?
como você faz é um mecanismo único. Qual é o mecanismo único? É perder 10 quilos em 10, 30 semanas tomando chá verde? Uhum. Tá bom, é ter um mecanismo único. Em quanto tempo? As pessoas têm o quê? Pressa, pressa. Com certeza. Mas existem algumas coisas, né, Tati, que não dá pra... A gente, assim, não dá pra falar com quantos meses que a pessoa vai chegar. Mas você pode dizer níveis. Eu falo muito assim, tive um cliente de ansiedade. Ele não é um médico. Mas é o seguinte, ele consegue melhorar a minha ansiedade de 1 para 5. Ou de 5 para 1, aliás, é o contrário. Né? Falei errado. Na verdade, eu não sou super ansioso, mas menos ansioso. Por quê? Por uma técnica dele. Então, a tua transformação tem que estar ligada o quê? No que a pessoa quer, mas de forma simples. E aqui, ó, tem uma frase, Tati, que eu gosto sempre de falar. A gente só divide com as outras pessoas o que a gente lembra. Consegui. E aquilo que a gente lembra é o que a gente decide. Então, assim, não pensa numa parada muito louca. E tudo bem que no início a gente pensa. Mas pensa em alguma coisa para ser lembrado. Por quê? Porque senão eu não vou dividir. Sabe quem faz bem isso? Um livro. Sabe? Trabalhe 4 horas por semana. Quem é que não vai esquecer do nome de um livro? Não, assim? Jamais. Então, assim, a sua transformação tem que ser muito assim, sabe? Comece a entender, as pessoas também começam a entender. Eu falo muito assim, a sua vida é um conteúdo, mas é porque você tem que entender que a sua vida é um conteúdo. Comece a entender assim, o que você lê, o que chama a sua atenção. O livro, acabou de falar o livro. Por que que esse livro te chamou a atenção? Por que que esse livro não sai da sua cabeça? Aquela conversa que você assistiu, um filme que você assistiu, falou, nossa, esse filme é muito bom. Por que que ela é muito, muito bom? Começa a se questionar, as pessoas não se questionam. Elas, gostei disso, gostei daquilo, mas por quê? Por que que eu gostei disso? Eu amei esse perfil. Por que você amou esse perfil? O que que esse perfil te entregou? Eu adorei esse serviço. Por que você adorou esse serviço? O que esse serviço te entregou? Começa a se questionar. Se questione, gente. A gente tá numa vida pra se questionar. Não é tudo que eu falo, tudo que o Moço Capelli fala é verdade absoluta. Se questiona. Por que vocês estão falando isso? Por que você sabe que se eu for numa mentoria com você, em um mês eu vou conseguir transformar minhas vendas e vou conseguir vender e ganhar dinheiro? Como que você sabe disso? Por quê? E as pessoas hoje, elas estão muito assim, ó. Ah, então tá bom. Ah, então você falou isso, tá bom. Ah, eu gostei disso aqui. Não, tá bom, não. Para de ficar no morno, gente. As pessoas estão muito no morno. Água com salsicha. Então, vamos entender esse morno, vamos nos questionar. Vamos entender o porquê que eu gosto. Poxa, um feed. Ó, eu tô lendo, leio um post. Aquele post chamou minha atenção. Eu quis comentar. Por que que eu quis comentar? Por que que aquele post que eu comentei falou comigo? O que que eu tô passando? Porque se eu comentei, é porque ele falou comigo, de alguma forma. O que que eu tô passando naquele momento que aquele post falou comigo? Ou aqueles stories que eu quis responder, por que que falou comigo? Por que que eu respondi aquela caixinha aberta? Por que que eu parei, né? Por que eu parei? Tô no meio de um feed, por que que eu parei? Aquela mensagem despertou o quê? Eu digo muito que, assim, o conteúdo, ele desperta emoções. Assim, ele desperta de forma física. Quantas vezes em um filme você não chorou? Vai, até eu chorei, pelo amor de Deus. Eu choro. Eu realmente emociono. Sabe, em um livro, sabe, quando você não tomou as dores daquele personagem, você foi dormir irritado. Você falou, poxa, eu quero continuar a ler. As emoções despertam ações. Então, assim, você tem que pensar o teu conteúdo dessa forma, sabe? Na parte mais primitiva da gente. A gente não... De novo, eu falo sempre... E, assim, não sei se todo mundo que está aqui me acompanha. A gente não convence pela razão, e sim pela confiança. E são as emoções que trabalham nesse processo. É mental o processo de compra. E teu conteúdo é o veículo para a pessoa chegar... Até você. Só que, assim, quando você doa, doa. Quando você vende, vende. Aqui é só doação. Aqui só estão os fortes que querem aprender a fazer conteúdo que vende todo dia. Não é isso, Tati? Com certeza. E, gente, olha, eu quero que vocês... eu quero que vocês me peguem como exemplo. Por exemplo, o meu empreendedor agora tem 100 e poucas pessoas. Eu quero que vocês peguem assim, esse empreendedor como exemplo, assim, essa menina tem 100 e poucos seguidores. Ela ensina as pessoas a empreenderem na rede social e ela tá ganhando com isso, com 100 e poucos seguidores. Então, eu posso fazer a mesma coisa. Se ela, com 100 e poucos seguidores, ganha dinheiro com a rede social, eu com 200, 300, 400, 1.000, 2.000, 3.000, posso fazer igual ou melhor. Então, assim, fala. Tati, então vamos fazer um desafio? Vamos fazer um desafio aqui? Com certeza. Vamos ver quem está comprometido aqui. Ó, tira um print da gente aqui e marca a gente aí e fala assim, eu estou comprometido, vamos lá. Porque...
Tati, você não vai olhar esse negócio? Ó, eu vou não só olhar, como eu vou premiar uma pessoa que tirar um print e falar: eu tô comprometido com 30 minutos de consultoria comigo, então você vai ter meia hora de consultoria comigo, onde eu vou criar conteúdos com você. Nós vamos ter 30 Ela minutos. Tá na Austrália, hein, gente? Ela tá na Austrália, só lembra disso. Nós vamos ter 30 minutos de consultoria e eu vou te dar, nesses 30 minutos, nós vamos criar conteúdos pro seu Instagram vender, tá? Nós vamos criar conteúdo de venda. Gente, tira print, marca. Chega de conteúdo mini. Vamos criar conteúdo para vender, sabe, mesmo. Compartilha, gente, sabe? Porque isso não é estratégia de marketing. A gente não precisa de cliente. É o seguinte, a gente quer ajudar, só que a gente não pode ajudar todo mundo. Eu recebo centenas de directs. Então, assim, quando você dá um print, o que, que a gente fala? Olha, pô, 10, 15 pessoas se interessaram. Às vezes, até mais se interessam. Então, o que, que faz? A gente pega e seleciona as pessoas para ajudar, sabe? Tem pessoas que eu dou mentoria gratuita. Que fala assim, puxa, ela realmente está precisando. Eu vou e seleciono. Isso é uma questão de seguinte, de comprometimento. Quantas vezes eu já fiz isso e eu escolhi a pessoa porque ela foi lá no comentário e falou: puxa, eu não consegui tirar o print, mas olha só, eu queria muito uma mentoria com você. Ela foi o quê? Foi honesta, foi íntegra. Eu fui lá e ajudei ela. Sabe? Então faz isso, tira o print da gente, marca a gente, que a gente gosta de ver. Isso é o compromisso, é recíproco. Sabe, olha, meia hora, né, com você, né, Tati? Não, mas imagina. E vai ser meia hora assim, ó. Oi, oi, como eu trabalhei isso, eu já vou estar com o seu Instagram totalmente pronto. Ontem já usou, ó, 30 minutos para criar conteúdo mesmo, gente. Que nem eu. Mas eu acho que as pessoas que estão aqui, quem não conhece, quem não me conhece, já sabe que eu sou também assim, sabe? Assim, o tempo passa rápido. Sim. E aqui, assim, é conteúdo do início ao fim. E é muito rápido e tem que anotar. Tem que anotar. Eu não sei se todo mundo me conhece. Quem não me conhece, seja muito bem-vindo. Mas é assim, o conteúdo não fica salvo, é só pro short. E vamos em frente toda terça-feira. Eu saio da mentoria até com dor de cabeça. Não tem problema. Tá com dor de cabeça, mas saio com cheiro. Mas tem resultado, né? Pelo resultado. O importante é você estar faturando, ter resultado. Então é isso que eu quero, entendeu? Então é isso, gente. E por que, que eu faço isso? Porque não teve ninguém que fez isso por mim. Ninguém, assim, que na hora que eu precisei, pegou na minha mão e falou assim: eu vou te ajudar. Eu tive que pagar um curso, eu tive que pagar, sempre pagar, e fui pagando, né? E eu pensei, eu quero fazer pros outros o que ninguém fez por mim. Então, por isso que eu tô fazendo. E toda vez que eu tiver uma chance de fazer algo assim, eu vou fazer. Porque se eu puder ajudar uma pessoa a ver realmente o potencial que ela tem de realmente conseguir aquilo que ela quer, eu vou fazer. O que tiver dentro do meu alcance, eu vou fazer. Isso é muito legal, Tati, porque assim, eu acho que todo mundo que vem aqui, todo mundo que eu converso, tem muito dessa sinergia, que a gente tem os mesmos valores, sabe? Então a gente se conecta com pessoas que têm os mesmos valores. Eu também sou assim. Todo mundo que esteve aqui também passou por isso. Então, assim, gente, é genuíno, sabe? A gente está aqui doando, então a gente quer doar mais. A gente chama de over-delivery. Mas é por quê? Porque a gente já passou por isso. Se a gente tivesse alguém que tivesse falado, você vê, a Camis, música até aí, vem ser meu mentor, por favor. Pois é, gente. Então, assim, tira um print. Quem sabe a gente não ajuda no direct. Olha, a Tati está aqui oferecendo para vocês uma mentoria de meia hora. Ela vai parar meia hora, só que cuidado com o fuso horário, né? Tá marcado isso na quarta. Tranquilo. Mas ela combina tudo certo. Mas é, gente, e Tati, me diz uma coisa. E outra coisa, as lives que a gente faz, tudo que a gente tá entregando conteúdo de valor, a gente tá entregando conteúdo gratuito. Isso daqui é entrega de conteúdo gratuito que a gente poderia estar fazendo no pago, não é verdade, Muscatelli? A gente poderia estar comprando para isso, mas a gente tá dando, que a gente quer entregar conteúdo de valor para vocês começarem. Porque eu não tive isso, de novo, eu não tive isso. Então eu quero poder dar isso para vocês, entendeu? E Tati, o que que, assim, tecnicamente, o que que, assim, você poderia falar para as pessoas que... Eu vi que muita gente está com esse problema, passou por esse problema também. Tem muita gente que está com dificuldade de realmente gerar vendas, né? Uhum. E eu vejo que muita gente tem dificuldade de produzir conteúdo. Ai, falta consistência, falta tempo. Eu sei que tudo isso falta, né? Mas, assim, qual dica que você daria para as pessoas para elas poderem já dar um pouquinho upgrade, né? Elas poderem já começarem a avançar. Eu sei que, né, não é uma mentoria completa, mas isso daqui já é assim, o que poderiam ter dito para você que não disseram, né? O que você diria para você? Duas coisas que disseram para mim que eu não concordo, tá? No começo eu concordei, mas eu não concordo e eu falo isso para as pessoas.
Pare de querer. Boa. Pare de querer fazer 20, 30 stories por dia. Não faça se você for fazer por fazer. Não faça 20 stories por dia. Faça 8, mas faça 8 stories que estão entregando. Vai cair a internet. Vai cair a internet. Outra coisa. Não queira postar todos os dias, porque todo mundo falou que você tem que postar todos os dias e você posta por postar. Posta 4 conteúdos, mas poste o conteúdo. Poste a entrega. Nesse momento que você está começando, não queira fazer tudo que todo mundo está fazendo. Faça o que você consegue dar nesse momento. Faça o que você consegue entregar nesse momento. Eu fiz muito errado. Eu postava 7 dias na semana porque eu tinha que postar. Todo mundo falava que eu tinha que postar e eu postava por postar. Eu ficava desesperada porque eu tinha que tirar uma foto para postar. Postava qualquer foto, postava qualquer coisa, postava qualquer texto. E aí, o que aconteceu? Não é. Eu acabava me cobrando, eu acabava ficando frustrada. Então, não faça isso. Primeira coisa, não precisa fazer 20 stories se você está começando. Não precisa fazer 15 stories. Faça poucos Gente, stories, anota aí. Mas faça. Faça escolhas inteligentes. Eu costumo sempre dizer, eu não sei o conteúdo, ele tem que vender, né? Ele tem que vender. Se ele não está vendendo nada, se o conteúdo ele não está te servindo, você é escravo dele. É o contrário, você é escravo dele. Você viu? Tati falou, eu tinha que fazer uma foto. Não, peraí, o teu conteúdo ele tem que te servir. Ele tem que vender alguma coisa sua. Ele tem que vender a tua autoridade, o teu posicionamento. O quê? Ele tem que vender várias façanhas do que você faz, sabe? Então, assim, se ele não está vendendo nada, ele não está servindo para nada, ele não vai gerar vendas. Deixa eu ver o que fala aqui. Você não usa os... Você não usa o passar para agendar seus posts? Ah, eu tô falando isso no começo, tá, gente? Isso quando eu comecei lá faz tempo. Hoje sim, hoje já você pode agendar seus posts pelo estúdio de criação do Facebook mesmo. Que é quando eu uso, não uso nenhum post tempo. Inclusive, esse que você falou... Tá dando, tem algumas pessoas que estão tendo problemas com automação mesmo desse conteúdo, desse aplicativo, do Postgram. Vai no estúdio, vai no Google, mas, escreve assim, estúdio de criação do Facebook. Não tem erro, tá? Acabou. Você não consegue agendar stories, mas você consegue ajudar todos os seus posts. Deixa eu te falar uma coisa, inclusive, que o Mascatani falou ontem. Não adianta você postar no horário que sua audiência está disponível e você não está, tá, gente? Poste no horário que você está disponível para responder. Que você está disponível. Ah, você me ouviu. Você me ouviu. Com certeza. Quem me escuta, tá vendo? Quem me escuta tem resultado. Tô falando, eu não faço postagem à toa, gente. Não é dica. Me perguntaram qual é o melhor horário. O melhor horário é aquele que eu posso sentar e responder. Né? Sabe, não vou postar às 7 horas da noite, não tenho tempo, não vai dar tempo. Eu posso de manhã, posso, tô melhor horário que eu posso me envolver, o que vai dar o quê? Vai dar maior repercussão. Você vai falar, não, mas tem gente contando técnica para tudo. Mas, gente, aí você procura outro Instagram. Aqui é o seguinte, é o que funciona. O que funciona é envolvimento, é uma plataforma de envolvimento. E conteúdo que vende é o conteúdo que a pessoa te pergunta alguma coisa, ela pergunta sobre o teu trabalho, ela quer saber mais, ela quer se envolver, ela quer... no futuro até comprar de você, mas no início o interesse é o quê? É genuíno. É ser pelo teu conteúdo. Não é? E outra coisa, uma coisa que eu falo para as pessoas, se você quiser vir, se você está começando a mentoria para mim, para eu te dar a fórmula, então nem vem começar a mentoria para mim, porque não existe a fórmula perfeita, existe a fórmula que você vai fazer, que vai dar certo para você. Eu vou estar junto nessa, vou te ajudar a criar, vou te ajudar a vender, mas se você estiver disposto a fazer isso, eu não consigo fazer sozinha, nós somos um time. A partir do momento que você entra na minha mentoria, nós somos um time. Eu entrego tudo que eu tenho para você, mas se você não fizer, você não vai ter resultado nenhum e vai continuar assim. E tá certo. E tudo bem, assim a gente continua amigo. Não, é o que eu falo. Amigo, se você quiser vir aqui, tudo bem. Se você quiser ir embora, tudo bem também, sabe? A gente continua amigo. Daqui a 2 meses eu vou ver lá onde você vai estar, e o teu concorrente lá vai estar em outro lugar. E tá tudo bem, é a lei do mercado. Sobrevivem os mais fortes. É. Conta mais, tá? Então, assim, olha, gente, se eu puder dar uma coisa assim pra vocês, poxa, o que eu posso fazer agora? O que eu posso colocar no meu? Eu quero vender, eu quero começar. O que eu quero? Comece a colocar mais realmente seu rosto ali no seu feed, não só nos seus stories, e comece a conhecer o seu público. O que é conhecer o seu público? Quem tá comigo?
Quem são essas pessoas? Da onde elas vieram? O que que elas têm interesse em comum? Começa a perguntar. Ah, os questionários não existem lá à toa. Realmente começa a conhecer o seu público. Começa a conhecer o seu Anotem, público. anotem, anotem. Não adianta, não pare de vender para você mesmo. Você tem que vender para a pessoa ali, ó, para o Moscatelli, aquele pessoa que está atrás da câmera. É ele que você tem que vender. E não para você mesma, porque você não quer consumir aquele produto. Quem quer consumir aquele produto sou eu. Então, outra coisa, comece a mostrar realmente os bastidores. O que que é os bastidores? Comece a mostrar o que que tem por trás daquilo lá. O que que você fez para chegar até aquilo lá? Comece a mostrar resultados, comece a mostrar provas sociais. Ah, mas eu não tenho resultado. Faça de graça. Faça igual eu fiz. Faça de graça. Sou super a favor de você começar algo de graça para você mostrar que realmente o que você faz, o que você vende, dá resultado. Então comece de graça, porque você precisa de provas sociais. As pessoas precisam ver o que que você vende realmente vai ajudar, vai transformar a vida da pessoa naquele momento, naquela hora. Outra coisa, comece Isso a criar história. falta, né? Falta muito. As pessoas hoje elas querem. Hoje as pessoas querem começar, mas eu quero começar, mas como que eu já vou ganhar? Eu quero começar, mas eu quero já começar ganhando. Peraí, você quer começar ganhando, mas você tem alguma coisa para mostrar que realmente aquilo lá vai me ajudar? Aquilo lá vai me transformar? Se não tem, você vai precisar começar algo de graça. Vai precisar começar. Então, outra coisa, comece a contar histórias. Comece a contar histórias que conectam as pessoas. Storytelling, gente. Storytelling tá aí, é para ser usado. Os conteúdos que estão ali são para ser usados. As pessoas se conectam com histórias. Ai, Tati, mas eu não tenho uma história bem. Inventa uma história. Tati, Cria uma faz em personagem. quatro partes uma historinha. Você é boa porque eu acompanho os teus stories. Faz aqui uma história em quatro partes, rapidinho, pra galera entender o que é storytelling. Porque storytelling? Conta aí uma história em quatro partes. Eu sei que você é boa nisso. Vai lá, quem sabe Quer que eu mostrar. conte uma história real ou fictícia? Isso, em quatro partes. Não, tudo bem, da sua cabeça, mas que conecte. Vamos lá. Tá bom. Então eu vou contar uma história. É uma menina que chamava Maria. Ela estava numa situação muito precária de vida. Ela não tinha dinheiro, ela não tinha ninguém, ela se sentia sozinha. Ela estava morando num lugar escuro, onde ela tinha muito medo, onde ela se sentia cada vez mais perdida. E ela viu naquele momento o momento para ou realmente ela entrar numa depressão. Ou um momento de reerguer ela. Foi naquele momento que ela descobriu o quanto que o marketing digital poderia mudar a vida dela. Beleza. Agora a pessoa pega, transforma isso dentro do negócio dela em fases, onde você conta essa história em partes. Olha, eu fiquei intrigado para saber, porque histórias conectam, gente. Está no nosso DNA. Eu não sei se quem está aqui no meu Telegram, mas hoje eu falei exatamente sobre isso. Eu falei sobre os seis princípios, que é até do livro Ideias que Colam, né? E assim, o sexto princípio é o da história, e as pessoas se conectam com elas. Então, você vê, eu fiquei preso com a história. Então, se você colocar isso na tua estratégia, emoção, história, você colocar um pouco de bastidor, de por que que você passou por aquilo, como você chegou no método, se envolver com as pessoas de forma íntegra, elas vão ver que é o seguinte, puxa, olha, ela não é só uma contadora de histórias, ela viveu isso, sabe? E se você for ver bem, a Tati está contando até um pouco da história dela nessa história, né, Com Tati? certeza foi totalmente Então, assim, verdade. Não tem assim. e a gente se conectou. Você vê que eu saquei? A gente saca rápido, E sabe? outra coisa, gente, poxa, eu não tenho histórias para contar. Comece a contar histórias das pessoas que. Vamos lá, vamos resgatar rapidinho. Rapidinho, tem. Lembra aqueles livros que a gente falou? Por que que você gostou daquele livro? Por que que você gostou daquele filme? Por que que você gostou daquele documentário? Comece a trazer aquelas coisas que você vive no seu dia a dia para sua vida, de como o seu produto, seu serviço pode gerar história e conexão para aquelas pessoas que estão te assistindo. Então, transforma aquele filme numa história do seu produto. Transforma aquela série numa história do seu serviço. Transforma aquele livro, aquele parágrafo do livro, numa história que vai vender. Então, não precisa ser história da sua vida. Eu não quero colocar a história da minha vida. Não tem problema, as pessoas não precisam saber que aquilo lá é seu ou não seu. O importante é você criar aquela história, conectar com o que você está vendendo, com o que você vai vender. E aquilo lá vai gerar de transformação. Por quê? Por exemplo, eu acabei de contar a minha história. Uma pessoa que pode estar passando por esse momento, poxa, eu estou numa fase, estou me sentindo depressivo, estou me sentindo oprimida, estou me sentindo cada vez mais para baixo. Poxa, aquela menina está igual eu.
ela conseguiu transformar a vida dela com marketing digital. Por que que eu não posso transformar a minha vida? Ela tá igual eu. Eu me vi nela. Então, é você se ver... É pra... semelhança, né? Uhum. A gente vê nos outros, né? O que aconteceu na gente. Similaridade, né? Então, histórias conectam. Então, coloca no teu repertório. Emoções, histórias, jornada. Então, assim, não é a falta de imaginação, gente. É um pouco de preguiça, tá? Com certeza. Então, preguicite. E da onde você tira tudo? Inclusive, eu tive uma mentoria na semana passada com uma... Ela é doutoranda. Ela já fez doutorado, já fez mestrado, professora de universidade. E a rede social dela é muito boa. Mas eu falei assim, peraí, você tá falando para as pessoas e não tá se conectando com elas. Cadê aquela conexão de você tá só ensinando, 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 mas da onde que você tirou tudo isso? Quem é você? Quem tá por trás dessa pessoa? Quem existe? Existe uma pessoa por trás ali. Existe uma história por trás. Existe tudo que você passou para chegar até aqui. Da onde você tira tudo isso? As pessoas precisam saber. As pessoas precisam acreditar. Por que que eu vou acreditar nela? Por que que eu vou acreditar na Tatiane? Por que que eu vou acreditar no Moscatelli? Por que que você precisa mostrar o porquê disso? Qual que é a sua trajetória? Da onde você veio? E as pessoas precisam se conectar com isso. Então, assim, você tá ali, não é do nada. Existe algo por trás daquilo. Existe um estudo, existe um conhecimento, existe tudo por trás. Existe uma vida por trás. E a sua vida importa, e a sua vida é importante. E as pessoas não dão valor para isso. Mas a sua trajetória de vida é muito importante. Então comece a realmente dar valor para o que você tem agora, o que você tem nesse momento. E é isso que vai vender. É exatamente isso que vai vender. Gente, olha, foi uma enxurrada de conteúdo. Faltam 5 minutos. Olha, ela vai dar a Desculpa, mentoria. falei muito. Meia hora. Não, mas eu também falo um monte. Então, assim, já viu, mistura os dois aqui. A gente sai uma conversa, um jantar italiano. É o seguinte, tira pra gente, marca a gente, pra gente, pra ela poder dar a mentoria, pra gente poder fazer essa conexão com vocês. Outra coisa, começa, vamos lá, pergunta para ela aí, a gente tem menos de 4 minutos. Ficou alguma dúvida? Aterrissou, não aterrissou? Aproveita que a gente está aqui, tá? E olha, não tem pergunta certa ou errada. Tem o seguinte, é não perguntar, sabe? Isso assim, é a oportunidade agora, não na caixinha de perguntas e não no direct depois. Pode perguntar, porque a sua dúvida pode ser a dúvida de várias Com pessoas. certeza. Então, assim, é importante. Sabe, botar na sua. Porque isso você vai fazer lá nos seus comentários. Se você criar essa habilidade de perguntar em lives, perguntar para as pessoas nos comentários, né? Muita gente responde. Eu, por quê? Tudo bem? Você gostou do conteúdo? Enfim, sabe? Desenvolva. Vamos ver. Como expandir minhas vendas? Hoje vendo mais para amigos e conhecidos. Vende o quê? Qual que é o seu? Que você usa Moda, eu para o quê? acho, não foi? Eu acho que ela tem um negócio de moda. Deixa eu ver aqui. Eu não. Ela falou logo no início. A gente vai colocando que o tempo tá passando. Aí quando o tempo passar, tipo assim, eu fecho a claquete mesmo aqui. E o moço também Vai nem fecha colocando, a vamos lá. salva, hein? E aqui, ó, já começou o reloginho. Moda Moda feminina. feminina. A pergunta que veio, responda. Como expandir minhas vendas? Hoje vendo mais para amigos conhecidos. Tá, vamos lá. O que que tem no seu perfil? É só foto da roupa com preço? O que que você vende? O que que tá lá? Tem alguma... Da onde que vê? Você mostra da onde tem essa confecção? Onde que você pegou? Da onde você se inspirou? Da onde vem a inspiração dos seus produtos? Por que que você criou aquele catálogo de roupa? Você mostra um pouco dos bastidores, da onde que veio essa ideia, como começou a sua loja. E tá acabando. Quem você vai... Gente, ó. É o seguinte, tira o print que ela vai dar uma mentoria gratuita, tá? E olha, essa terça-feira foi incrível, Tati. Obrigado, Obrigada a tá? você. Foi um café da manhã incrível, Muito foi um jantar obrigada. incrível. Potinhos aqui para nós. Gente, terça-feira que vem tem mais. Entra lá no meu Telegram, tem também bastante coisa. Tira o print da gente pra gente poder ajudar vocês. Olha, vou encerrar. Obrigado, Tchau, Tati. gente. Tchau. Tchau, Obrigada, gente. gente. Tchau. Tchau. Tchau, tchau.